Programa Infantil 2. Vamos realizar uma atividade no nosso bloco ângulo de atividades sobre a canção que nós acabamos de ouvir, This is the Way. É assim que eu escovo os dentes. This is the way I brush my teeth, brush my teeth, brush my teeth. This is the way I brush my teeth. E agora, aqui na página 36, nós vamos ajudar essa menininha girl e esse garotinho boy. A boy like you. Se você for menino, boy. Se for você for menina, girl. This is the way I brush my teeth. Como que você faz para poder chegar lá no seu banheiro para escovar os dentes? Você pode fazer essa atividade fazendo um caminho por aqui, onde Tia Bel está mostrando. Você pode usar tinta e fazer o caminho com o seu dedinho. Você pode usar barbante ou então você pode usar canetinha mesmo, ok? This is the way I brush my teeth, brush my teeth, brush my teeth. This is the way I brush my teeth in the bathroom. No banheiro, bathroom. E depois de realizar toda a rotina da hora de ir dormir, go to bed, que é à noite, at night, nós vamos dormir, vamos para a cama. Go to bed, ok? Vamos aprender uma canção bem tranquila para a gente poder dormir? Essa canção se chama Twinkle, Twinkle, Little Star e está lá na página 37 do nosso bloco ângulo de atividade de inglês. Vamos ouvir? Olha a estrela. Bye bye.